difícil acreditar no que estou vendo. É uma brutalidade. Eu não sei como ele está resistindo. Este pode ser um dia trágico para o povo de Nova York. E pode ser o fim para o Homem-Aranha. Você veio. Parece que cheguei na hora certa. Mais um minuto e você ia perder a festinha. Fazer o quê, né? Eu preciso de ajuda aqui. Eu tô meio ocupado agora. Me dá a mão! E você? Preciso de um fotógrafo. Ei, você quer um emprego? E pra que eu vou querer um emprego? Sou criança. Tá, quanto quer pela câmera? Vendo por 100 dólares. 100 dólares? Tá bem, danadinha. Me dê. O quê? Com o filme é mais 100. Peguei! Me dê o carro! Você tá bem? Tô. Bom.